Nesse dia 1º de agosto, deu início à Festa de Santa Clara 2022 aqui no Mosteiro das Irmãs Clarissas. Serão 11 dias de muita louvação, missas, celebrações aqui no Mosteiro do Santíssimo Sacramento. Com tema central, com Santa Clara, caminhamos em unidade, celebra a festa da padroeira desse ano de 2022. E você é o nosso convidado especial a participar desses festejos em honra à Santa Clara, aquela que caminhou junto com São Francisco de Assis. Acompanhe agora a cobertura do início aqui da festa de Santa Clara no Mosteiro das Irmãs Clarissas. Para teu exemplo de vida, então vamos ouvir aqui o Frei Antônio, que celebrou a abertura da festa. Frei Antônio, como é que o senhor avalia esse momento todo especial da abertura da festa de Santa Clara 2022? Boa noite. Boa noite a todos vocês que nos acompanham, nossa saudação franciscana de paz e bem. Para nós é um motivo de muita alegria. Estamos aqui mais uma vez com as Clarissas, celebrando a festa de Santa Clara, essa mulher que nos inspira e nos motiva a caminhar como verdadeiros filhos de Deus. Como eu falei na homilia, né? Ela é aquela que bebeu de uma fonte chamada Francisco, porque Francisco bebeu de uma fonte chamada Jesus. E para nós é muita alegria. Eu acredito que as irmãs estão felizes, nós frades estamos felizes, a população de Cândida também está feliz com a participação maciça do povo aqui na festa. Então, nós só temos que agradecer a Deus por esse momento tão nobre, tão belo, de estarmos aqui juntos celebrando a festa de Santa Clara. É um momento todo especial, né? Para participar desse momento, iniciando apenas, vai até o dia 11 de agosto, né? Isso, até o dia 11 de agosto, se iniciou hoje, né? Com o hasteamento da bandeira e a festa de abertura, a missa de abertura. Agora, durante esses 10 dias, como eu falei, né? É como um retiro. Nós vamos nos retirar da vida que nós levamos, de tudo aquilo que nós fazemos, dos nossos afazeres, e nos colocar diante de Deus para rezar, ouvir sua palavra, meditar o que ele tem a nos dizer, como Santa Clara fez, rezou, meditou e passou a viver uma vida conforme a vida que Deus queria para ela. Então, para nós é um momento de muita alegria essa festa. Então, queremos convidar todos vocês, né, a participar desse momento. Venham aqui, bebam dessa fonte, deixem-se ser tocado por Deus, como foi Clara, e viver conforme a vontade deste Deus. Qual a importância de Santa Clara para esse momento? É muito importante. Santa Clara era uma mulher do século XII, XIII, XIII. Porém, ela é muito atualíssima. Parece que se falar de Clara é falar do hoje, né? E por que falar de Clara significa falar do hoje? Porque Clara é uma mulher que procurou viver o Evangelho. E a partir do momento que ela vive o Evangelho, ela se torna uma pessoa, digamos assim, moderna. Moderna não no sentido do modernismo, né? Dos modismos. Mas moderna no sentido de ser atual. Aquela que procurou viver na sua vida esse amor. Praticou e viveu. Ela não disse nada a respeito do amor, a não ser que tivesse praticado. Então, por isso que ela é tão atualíssima, tão atual na nossa vida, porque viveu de uma forma tão profunda este Evangelho. Agora vamos ouvir aqui a irmã Ana Clara, que tem esse convite especial para fazer, né? O dia 1º de agosto começou o início da festa de Santa Clara, vai até o dia 11 de agosto. Irmã, como é que está esses preparativos nesse momento especial, já que estamos em festa aqui de Santa Clara? Boa noite. Boa noite a todos. Para mim é uma alegria muito grande, não só minha, como da comunidade, em receber cada um em particular aqui nesse grande momento da abertura de festas, da festa de Santa Clara. E o tema diz tudo, né? Porque faz esse convite a cada um de vocês com Santa Clara, somos igreja que caminha na unidade. Então eu vi hoje todo mundo caminhando conosco aqui, saindo de suas casas, deixando os afazeres em casa, para estar juntos, unidos, nesse momento da abertura da festa de Santa Clara. Como foi lindo e vai continuar sendo lindo, porque é com vocês que a alegria continua nessa participação de convivência com Clara de Assis. Todas as noites, Santa Missas? Todas as noites, Santa Missa, e amanhã um dia muito especial, viu, gente? Vocês que estão nos ouvindo, amanhã dia 2, 2 é o perdão de Assis. Um momento muito forte que a igreja oferece, né? E esse perdão de Assis tem
a Santa Igreja abrindo com materna generosidade nos tesouros que por Cristo Senhor lhe foram confiados, a seus filhos, a possibilidade de lucrar a indulgência plenária. Então, vocês que ainda não foram ainda à capela para receber essa indulgência, visite, confesse e receba essa indulgência plenária. Como todos vocês que estão aqui presentes, que estão nos ouvindo, eu faço esse convite amanhã, lá na igreja de São Francisco de Assis, para receber essa indulgência plenária. Como é que está a paz social, irmã? Todas as noites, barracas, e um momento também especial para o encerramento, uma grande promoção sendo preparada, né? Isso, então as barraquinhas com comidas típicas e feitas com muito carinho, com muito amor aqui no mosteiro, com as doações suas. Precisamos que vocês doem mais um pouquinho, porque nós precisamos, são 11 dias de festa. Então, a sua doação, aqueles que ainda não deram e que não pode chegar até aqui, me ligue para o nosso telefone 99-36-37-17, que eu mando pegar na sua casa ou eu mesma vou pegar com muito carinho, tá bom? Então, faço esse convite a vocês que façam a sua doação àqueles que ainda não puderam doar. E também, quem não puder doar alguns mantimentos, também tem a doação da cartela, né? Para você estar tanto nos ajudando, como a gente também está ajudando vocês. Então, nessa cartela, nós temos o primeiro prêmio, R$ 2.000. O segundo é uma TV. O terceiro, uma geladeira. E o quarto, R$ 3.000. Então, com essa ajuda que você está dando, você pode levar para casa um desses prêmios. Participe conosco deste grande momento. Obrigado, irmã Ana Clara. Então, está aí, né? Feito o convite a participar de 1º a 11 de agosto, a festa de Santa Clara 2022, aqui no Mosteiro das Irmãs Clarissas. Com as imagens de Naldo Pinheiro, Evangelista Tavares, retornando aos estúdios.